É que na real tu tipo pain, no pain no gain. Dono da Katsuki, bro, então não mexe com a minha gang. Luxuoso estilo tira, poderoso tipo Rinnegan. Não quer nem longe da vila, passou de visão como Byakugan. MHRAP flex, ilusão potente que é feto clã. Estilo Katun ela mexe, tipo amor e ódio igual Sharingan. Eu era geninha, ela não queria, me tornou chunin, nada mudaria. Me formei de Unim, me admiraria. Agora quem é o cafetão da vila? E ela me chama de sensei, essa com noite entrou na minha vibe. Mas desce rebola, senta e quica pro rock. Estilo terra do tom, cinteladão de cartão. Afogando inimigos que surfam no rap, ativando o style Suiton. É choque do sistema, high tom. Sente a brisa batendo, futon. Meu raso e shuriken já tá congelado, é malícia no meu mucutom. Oh my brain, na busca de grana tipo Kakuzu. Rolling mascarado de alta no alto, perito a nível Angu. Mandei o corpo sair de Konoha, ele aterrissou lá em Malibu. Virou meu rosto marcado no topo do topo da folha, fazendo skrr. Fly high, fazendo missões tipo Rank S. Me chama de Samarro de Senpai. Se sou renegado, ela não me esquece. No meu de inimigos eu jogo kunai. Meu Keka Genkai não é só mero teste. A Katsuki na busca de Opai, não tem de Churiki que me interessa. Tsukuyomi, segui meu sonho, eu vou realizar. Enquanto eles só invocam girino, eu trago a Kurama pra te impressionar. Cheio de Rio na bag. Eles invejam a mim, mais odiado que o danço negador de pão. Eles temem ao modo Senin. Invocação, outra dimensão, meu campo tá preparado. É Bunny Flames no campo de ação, sente a chama trap, estalha materaço. Relógio igual flash, relâmpago yellow no deb. Flex é o mundo que criou, lançando jutsu, clone das sombras, parece que o hype se multiplicou. Meu Suzano é de verdade, figurante não me encare. Mais de 1000 flow nessa guerra, prodígio no estilo Kakashi. Cansei de inimigos falsos, que pensam ser aliados. Jutsu, tiro de Gok na face desses sorrateiros, tipo eu te mato. Rockstar na cena e eles falam qual é o rap mais insano em meio a essa multidão. Me tornar um renegado foi a minha opção. Cês tentam virar o jogo, mas eu sou um shinobi perigosão, Luxuoso estilo tira, poderoso tipo Rinnegan. Não quer nem longe da vila, passou de visão como Byakugan. MHRAP flex, ilusão potente que é feto clã. Estilo Katun ela mexe, tipo amor e ódio igual Sharingan. MHRAP novamente.